E aqui na capital, um homem de 51 anos foi preso em flagrante ao tentar matar outro homem com uma facada no pescoço. A tentativa de homicídio aconteceu na região do Altos da Serra, como mostra o nosso repórter da Madruga, o Franciel Almeida, aqui ó, na tela do Cadeia. Tudo aconteceu na região do Altos da Serra. Depois de uma discussão, este homem que você está vendo na imagem, ele acabou sendo ameaçado por outro homem. Segundo as informações, o outro suspeito foi até a residência dele, ameaçando ele e falando que fazia parte de uma facção criminosa. O senhor, para se defender, acabou pegando esta faca e acabou desferindo dois golpes. Um na região do braço e o outro acabou pegando no abdômen do suspeito, que foi levado às pressas para a unidade do pronto atendimento. Como você pode ver agora, o suspeito descendo da viatura, equipe do 3º Batalhão, suspeito sendo levado aqui agora para dentro do SISC. Dá para ver que está um pouco embriagado e agora vai ser levado para dentro do SISC Verdão. Todo sujo, acabou aí tentando, né, matar outra pessoa, acabou sendo preso pela equipe da Polícia Militar. Raimundo de Souza Vieira. Como você pode ver, Páscoa, foca nos shorts dele, ó, sujo de sangue. Shorts todo sujo de sangue, a blusa também, ó, toda suja de sangue. E agora é levado para dentro do SISC e vamos ver o que vai acontecer, né? Vai sentar com o delegado de plantão. Parabéns à equipe da Polícia Militar, 3º Batalhão conseguiu prender o suspeito em flagrante. As imagens, João Páscoa, apoio técnico, Moisés da Costa, Franciel Almeida, para o Cadeia Neles.